Senhora presidenta, bom dia, deputados, deputados, galeria, imprensa que nos acompanha pelo sistema de comunicação da Assembleia. Subo mais uma vez a esta tribuna, dessa vez para informar, convidar algumas lideranças, a nossa militância, para o encontro que vai acontecer do Partido dos Trabalhadores aqui no Maranhão. Será no dia 29 e 30, na próxima sexta e no próximo sábado. O local do evento será aqui na Assembleia Legislativa do Maranhão, onde nós teremos a abertura do encontro na sexta-feira no auditório Fernando Falcão e também teremos, no início da tarde de sexta, dois eventos, um no plenarinho e outro no auditório da comunicação, do sistema de comunicação da Assembleia. Um deles reunirá a juventude do Partido dos Trabalhadores e no outro a Secretaria de Mulheres do nosso partido realizará encontro com todas as mulheres militantes do PT no estado do Maranhão. Então, trago esta informação e, ao mesmo tempo, aproveito para fazer o convite aos partidos aliados, aos partidos da base do governo do presidente Lula, que se ficam convidados à vontade para participar deste momento, que é um momento de celebração da democracia, um momento em que a presidenta nacional do PT, Gleisi Hoffmann, estará aqui no nosso estado, reunirá com a nossa militância, terá um momento que reunirá com a Federação Brasil da Esperança, composta pelo PT, pelo PCdoB e pelo PV. Terá um momento também com a Federação. Assim como o nosso encontro, que iniciará na sexta-feira, a partir das 18 horas, e até o sábado, a presidenta fará uma análise de conjuntura, falar por esse momento importante que estamos vivendo no Brasil, um momento de reconstrução do nosso país, assim como dialogará com a militância, discutirá a conjuntura política a nível nacional e estadual. E vai entender, conhecer a organização do Partido dos Trabalhadores na perspectiva de 2024, com o objetivo de eleição de prefeitos, vice-prefeitos e vice-prefeitas e prefeitas também, assim como de vereadores e vereadoras que já está sendo organizado em todos os municípios do estado do Maranhão. Então, será o momento em que a militância do Partido dos Trabalhadores de todo o Maranhão, onde o nosso partido está organizado, aqueles que são simpatizantes do Partido dos Trabalhadores, do partido do presidente Lula, se sintam todos convidados para participar deste grande momento, que, além de tudo, é uma grande festa em defesa da democracia e do fortalecimento dos partidos políticos como instrumento de defesa da classe trabalhadora no nosso estado e no Brasil. E finalizo fazendo um convite especial à imprensa do nosso estado, que aqui na Assembleia Legislativa, na sala das comissões, haverá na sexta-feira, às 15 horas da tarde, às 15 horas, uma coletiva de imprensa da presidenta Gleisi, aqui na Assembleia, onde falará, dialogará com a imprensa do nosso estado. Não só os jornalistas, blogueiros, a imprensa de uma forma geral, que cobre a Assembleia Legislativa, como toda a imprensa do estado. Sintam-se convidados para estar aqui na sexta-feira, às 15 horas, na Assembleia Legislativa, porque é uma coletiva de imprensa em que nós teremos a oportunidade de ouvir a presidenta do Partido dos Trabalhadores, que é o maior partido do Brasil, na verdade, o maior partido de esquerda da América Latina. Muito obrigado, senhora presidenta, por me conceder a palavra.